Fala galera, aqui quem fala é o Rogrão e hoje nós vamos dar mais um passo na nossa caminhada cronológica através da história dos games. Hoje nós vamos fazer um ranking dos 6 melhores jogos do ano de 1986. Bora comigo nessa? Em sexto lugar, para abrir a nossa lista, nós temos Adventure Island de Nintendinho. Adventure Island é um jogo de plataforma desenvolvido pela Hudson Soft e é um verdadeiro clássico dos 8-bits. Em Adventure Island, você controla um garotinho gordinho, extremamente carismático, e aquele enredo básico, que você precisa salvar a namorada raptada pelo vilão. Algumas coisas como andar de skate dão ao jogo uma dinâmica bem legal, e outra coisa que dá uma dinâmica bacana pro jogo é o fato de você ter que comer alguns alimentos que aparecem pelo seu caminho. Caso contrário, sua vida vai diminuindo progressivamente e você vem a óbito. A trilha sonora é muito simpática e combina com a estética colorida do jogo, e ele me rendeu algumas horas de diversão. E por isso, o nosso Adventure Island merece o sexto lugar da nossa lista. Na quinta colocação, temos Alex Kidd em Miracle World, que veio na memória aí de muitos Master Systems aí e fez a alegria da garotada nos anos 80 e 90 e tem até hoje esse carinho de quem viveu essa época. Alex Kidd certamente rendeu horas e horas e horas de diversão para muitas pessoas na década de 80 e 90. Alex Kidd em Miracle World é um jogo de plataforma desenvolvido pela SEGA, e você, no controle de Alex, precisa passar por vários chefes em que você disputa partidas de pedra, papel e tesoura. E cara, pra ser sincero, é bem original você disputar isso com um chefe. Claro que lá pra frente tem outros chefes que você acaba tendo que, de fato, brigar com ele, mas a maioria dos chefes ali, pelo menos no começo, é só o famoso Jokenpô ou pedra, papel e tesoura, como você quiser chamar. Porra, me f*** legal, tá? Virei pedra. Apesar da dificuldade extremamente elevada e punitiva e da jogabilidade imprecisa, Alex Kidd em Miracle World é um dos meus jogos favoritos da minha infância e, portanto, merece o nosso quinto lugar nessa lista. Tesouro, acho tesouro interessante. Aí! Depois, ele... Futuramente, ele ainda tem uma segunda parte do chefe. Em quarto lugar, temos Black Belt, um beat'em up feito pela SEGA para o Master System. O gameplay com rolagem lateral é bastante frenético, com inúmeros inimigos vindo de todos os lados. A mecânica é simples, mas muito bem feita e bem gostosa de jogar. A trilha sonora é bem boa e os sprites são bastante originais, e não costuma se repetir, o que é bem legal e dá uma dinâmica massa pro game. Apesar de ter chefes extremamente apelativos, principalmente os dois últimos, o jogo é um clássico que merece ser jogado e merece também o quarto lugar na nossa lista aqui. Aê, porra! Galera, agora só uma pausa aqui para um disclaimer, né? Porque eu vou dar dois avisos e vou fazer uma menção honrosa também para um jogo que não entra no ranking, mas merece uma menção honrosa. É o seguinte, o primeiro aviso é que todos os jogos que estão nessa lista são jogos que eu fiz uma curadoria, porque não tem como eu trazer, tipo, todos os jogos do ano, sacou? Tipo, então eu faço uma curadoria dos jogos que eu julgo que eu vou gostar, aí eu jogo, faço análise, gravo vídeo próprio do jogo, depois faço esse ranking, que é o que vocês estão vendo aqui, e vai ser assim por todos os anos, tá? Então essa é a nossa caminhada cronológica através da história dos games, que já estão cansados de ouvir eu falar. Então vai ser meio que assim, tá? Todos os anos vão ser assim, quando eu fechar o ano, como foi de 86, agora eu fecho, eu não jogo mais jogo de 86 no canal, a não ser em algumas lives esporádicas, comemorativas, ou que não vai entrar em ranking, mas assim, o ranking de 86 está fechado, tá? E aí agora vai ser o de 87, 88 e por aí vai, sabe? Então os próximos jogos que vocês vão ver no canal, 87, aliás, já teve, né? Great Volley de 87, mas... E aí vai ter os jogos de 87 e por aí vai. Fechou? Combinado? A segunda explicação é o seguinte, é bom ressaltar que todos os jogos citados nesse vídeo têm vídeo de análise própria, que lá a análise é mais completa, a análise é mais robusta, eu dou mais detalhes, eu mostro outras partes do gameplay que não estão aqui. Então eu recomendo fortemente vocês verem as playlists que estão no canal. Tem playlist separando ano por ano, tem playlist de unboxing também, tem playlist de gameplay, enfim.
Recomendo fortemente vocês olharem, porque além disso, tem jogos que não estão nessa lista que também estão lá e tem vídeo próprio deles. Tem jogo que eu não gostei e não tem como eu colocar aqui, tá? Então eu meio que... Não tem só jogo bom, tem jogo que eu meto pau porque é a minha análise sincera. Se eu não gosto, eu não gosto. Se eu gosto, eu gosto. E se eu não gosto, ele não tá trazendo, eu não trago ele pra esse ranking aqui. Mas tem vídeo lá, então eu recomendo vocês olharem. E é isso, tá? Dado esses dois avisos, eu tenho que fazer uma menção honrosa por um jogo aqui que ele não é de 86, mas sim de 85. E tem a análise dele e é, pô, não tem como, tá? Super Mario Bros. De Nintendinho. Não tem como eu fazer um ranking de jogos de 86. Eu sei que ele não é de 86, mas, pô, ele entraria nesse ranking tranquilamente, tá? Com todos os seus defeitos e tudo, ele é um jogo que precisa ser pelo menos mencionado pelo simples fato de ser um jogo absurdamente disruptivo para a época, porque ele salvou a indústria dos games do crash que ela estava tendo ali depois de vários jogos fracassados do Atari ali, até aquela história do ET, do Atari, enfim. Estão cansados de saber dessa história, então eu preciso mencionar que, pô, é o pai dos jogos de plataforma, que é o nosso Super Mario Bros, que, porra, cara, é um jogo que tem seus defeitos, ele envelheceu talvez não tão bem, mas, porra, não tem como eu não mencionar ele aqui no vídeo, fechou? Então, fica aí a menção honrosa do Super Mario Bros de Nintendinho, que, porra, é um jogo que, cara, é um marco na história da indústria dos games, sem dúvida nenhuma. Você pode não gostar, mas também não pode ignorar o fato de que ele é um marco, ficou? Fechou? Então vamos continuar no ranking aí, que agora estamos indo para a terceira posição, é a medalha de bronze do nosso ranking aí. Com a medalha de bronze e abrindo o top 3 dos jogos de 86, temos nosso querido Kid Icarus de Nintendinho. Kid Icarus é um jogo de plataforma com elementos de shooter, desenvolvido pela própria Nintendo. Em Kid Icarus, você controla Peach em níveis que variam entre verticais, horizontais, labirintos e até fases que parecem mais jogos de navinha, tá? O que dá uma dinâmica foda pro jogo, tá? É muito boa essa dinâmica que dá, porque ele não se repete muito e tem um momento que ele começa a ficar cansativo, então ele muda, então é bem legal. Além disso, o jogo, mesmo sendo de 86, é um jogo que possui lojinha e outras mecânicas inovadoras, como melhoria de armas e itens, além de uma barra de saúde que aumenta com seu progresso no game. Eu já te adianto que o Kid Icarus é o jogo menos conhecido do nosso top 3 aqui, tá? Mas ele merece um lugar no pódio por ser um jogo bem justo para sua época. E eu recomendo também vocês tirarem um tempo de vocês e jogarem, porque é um jogo bem legal. Na nossa segunda colocação, com a medalha de prata, na nossa vice-colocação aqui, nós temos Metroid, feito pela própria Nintendo para o Nintendinho, jogo de ação e aventura totalmente disruptivo para sua época. E esse é o primeiro de uma franquia de sucesso com mais de 10 jogos lançados. Aqui você controla Samus, uma caçadora de recompensas enviada para um planeta desconhecido para enfrentar inimigos e derrotar uns parasitas que drenam energia vital dos seres que lá habitam. O jogo se destaca pelo fato de você ser inserido em um lugar totalmente inóspito e ser 100% explorativo. Você precisa se desdobrar para progredir no jogo, isso é muito legal. A atmosfera de isolamento e mistério que existe nesse jogo é algo único e tudo isso é realçado pela trilha sonora e sprites que deixam tudo com uma vibe de Liminal Space, tá ligado? Tá ligado, Liminal Space? Vou colocar uma foto aí, se você não sabe o que é isso, procure saber, porque a vibe do Metroid traça a mesma vibe desses Liminal Spaces aí, que pra mim, cara, é aquele jogo, dá até um medo, vai. Você se sente sozinho naquele planeta, é muito louco, é muito legal. Sem contar que o jogo introduz a hoje famosa mecânica de upgrades de habilidades, onde você encontra novos equipamentos que expandem as capacidades de Samus e permitem acessar áreas anteriormente inacessíveis, uma característica que se tornaria central do gênero que hoje é amplamente conhecido como Metroidvania. Metroid é um jogo muito redondinho e absolutamente revolucionário e muito, muito inovador para sua época. Ele tem uma importância absurda para a história dos games. Por essas e por outras, ele merece o nosso segundo lugar no nosso ranking aqui. E
com a medalha de ouro e ocupando o lugar mais alto do pódio, nossa primeira colocação, temos ele. O jogo que foi o start de uma das maiores franquias da história dos games. Sim, senhoras e senhores, estamos falando de The Legend of Zelda de Nintendinho. The Legend of Zelda é um jogo de ação com elementos de RPG lançado pela Nintendo para o Nintendinho e desenvolvido por Shigeru Miyamoto. Você controla Link, um jovem herói encarregado de resgatar a princesa Zelda e salvar o reino de Hyrule do vilão Ganon. Além disso, você precisa capturar a Triforce, uma relíquia mística que dá muito poder para quem tem ela. O jogo é muito à frente do seu tempo, já que ele é um mundo aberto em que você tem várias florestas, montanhas, lagos, masmorras, um tanto de lugar diferente para explorar e assim, meio que não tem ordem não, é aonde você achar primeiro, você vai lá e vai com Deus e vai com fé, porque o jogo não é fácil não, hein? Isso tudo também com elementos que até hoje são muito usados em jogos atuais, tanto de Metroidvania quanto de RPG. Mesmo com o auxílio de um mapa, eu precisei de exatamente 15 horas para zerar The Legend of Zelda de Nintendinho. E foi uma experiência extremamente gratificante que eu vou guardar comigo com muito carinho pro resto da minha vida. Opa, caiu a... Caiu aqui. Eu vou guardar pro resto da minha vida porque, cara, é muito bom você jogar um jogo desse patamar nesse ano de 86 e eu recomendo muito vocês darem uma chance tanto pro... Aliás, para todos os jogos da lista, tá? Mas principalmente pros dois últimos, o Metroid e pro Zelda, tá? Por favor, dê uma chance. Ah, mas fulano falou que não é bom. Tirem a conclusão por você. Pegue e jogue, tá? Tem detonado, se você não tá querendo pensar muito. Tem mapa. O que mais tem na internet é coisa pra te ajudar a jogar esses dois jogos. Mas joguem por conta própria e tirem as próprias conclusões. Eu tenho certeza que vocês vão pelo menos passar a respeitar não só os jogos, como a franquia deles. Fechou? Olha só o coração que faltava, meu Deus. Ah, agora sim, papai. Era o Triforce que faltava, meu parceiro. Agora sim. Esse print merece até... Ó, coisa linda, completo. É, galera, eu tava vendo aqui e... A nossa lista, curiosamente, fechou com 3 jogos de Master e 3 de Nintendinho. Foi totalmente sem querer, tá? O ranking foi justo, foi legal, vocês gostaram, tem coisa que faltou, tem jogo que deveria estar aí e não tá. O que vocês acharam? Vocês discordam? Tem jogo que era pra estar mais acima, mais abaixo? Por favor, comenta aqui embaixo, é importante seu comentário. A gente troca aquela ideia sadia, tá? E não precisa de xingar também se você não concordar, não tem problema. Por favor, eu peço encarecidamente, clique no botão de gostei, compartilha esse vídeo para um amigo que também gosta de jogo retrô, que jogou esses jogos. E, por favor, se você puder se inscrever no canal também, é muito importante para o crescimento do canal, eu agradeceria bastante. E não perca os próximos vídeos, tá? Eu te convido você a vir junto comigo fazer essa gostosa caminhada cronológica através da história dos games. Fechou? Você vem comigo nessa? Vambora, posso contar com você? Então beleza, então tamo junto, um forte abraço, até o próximo vídeo e fui!